o motorista dirigisse é um atentado a um ex-presidente. E isso vocês vão responder. Vocês e a segurança do Estado de Santa Catarina. Podem continuar jogando ovos. Que bonito, não? Jogar a produção. Isso é uma vergonha. Vocês deviam ter coragem. A polícia não está aqui? Era bom a polícia subir lá e saber o que está acontecendo no alto do prédio. Nós não podemos repetir o que aconteceu na estrada. Se acontecer alguma coisa aqui ao presidente Lula, a responsabilidade é do governo do estado de Santa Catarina, é da polícia militar. Vocês vão responder por isso. O estado brasileiro tem a responsabilidade da segurança desse homem. Tomem a responsabilidade disso. E nós não temos medo, não. Já enfrentamos a ditadura militar. Já enfrentamos muito nesse país. Não é isso que vão nos tirar.